shirt off my back. If you ask me, spend every penny that I have to make you happy. What's mine is yours, that's what I'm here for. Oi, oi, gente, muito bom dia. Partiu treinar, tô aqui já com meu cafezinho e também com todas as minhas coisas. Estou atrasada, como sempre. São Paulo nunca ajuda com trânsito, não pode contar com o trânsito de São Paulo. E é isso, simbora. O estado que eu fico. Acabei de gravar aqui em casa fazendo um cappuccino proteico delicioso. Aí pra manter geladinho, agora o resto do dia, porque eu não bebo tudo de uma vez, eu coloco no copo térmico da GoCase, porque ele segura geladinho, sabe? Assim como preserva a bebida quente, esse copo da GoCase também preserva a bebida gelada. Então eu já deixo desse jeito, porque não é sempre que eu engulo, entendeu? 300ml de proteína. Eu vou tomando e fazendo as minhas coisas, organizando a casa, trabalhando. E o que eu gosto também desse copo é que ele tem 470ml. Muitos copos térmicos assim, eles são pequenininhos. E esse daqui, apesar dele ser grande, ele cabe, ele encaixa no carro, sabe? Quando você vai sair pra trabalhar, alguma coisa tá na pressa, ele é um copo que entra naquele espaço pra você deixar o copo apoiado. E ele também, por dentro, é que agora eu tô com a minha bebida dentro, ele é de aço inoxidável, então é ótimo, né? Porque tem muitos aí que, enfim, plástico, outros materiais, essa daqui ela é assim, perfeita, eu gosto bastante. Então preserva muito bem a bebida, tanto quente quanto gelada. E eu fiz essa estampa assim, ó, tipo, só a letrinha, porque vocês sabem que eu gosto do mais básico, mas tem várias opções que são assim, estampadas, e são super bonitas, de coraçãozinho, estrelinha, floresta, o que vocês imaginarem também. E uma coisa, tá? Eu já até contei pra vocês, namorados aí das mulheres ou homens que me assistem, e vocês curtem ir pra jogo e beber cerveja gelada, vocês podem comprar esse copo, porque não necessariamente você precisa usar isso aqui, tá? Você pode usar só o copo e colocar a sua cerveja dentro. E aqui em cima, ó, é que eu acho que eu vou fazer caca, porque eu acho que vai pingar. Não. Tem um abridor de lata. Então você consegue abrir a sua latinha. Esse é um copo que dá pra vocês usarem pra abrir. É maravilhoso. Então você aí que não sabe o que dá pro seu namorado de presente, ou pra sua namorada também que curte cerveja, qualquer pessoa, essa é uma ótima opção. Eu vou agora tomar minha proteína. Cara, ficou muito boa, tá? Detalhe, meu cupom na GoCase, Audrey, pra vocês. Vou deixar o QR Code aí na tela pra vocês irem direto pro site. E é isso, aproveitem, porque dá desconto e frete grátis. E agora que eu cheguei em casa, a gente vai conversar sobre os 5 hábitos que me fizeram amar essa vida saudável, essa vida fitness. E não é baboseira de quem, ai, você já treina, então você ama. Não, eu não comecei amando treinar. Não é uma coisa que eu acordava super animada pra ir pra academia, até porque eu treinava às 6 horas da manhã. Mas qual o processo que me fez gostar dessa vida fitness? Eu quero convencer você aí a entrar nesse universo, tá? Porque é muito mais do que o estético. O estético, ele vem como secundário. Ainda mais eu que passei por um transtorno de ansiedade recente e ainda estou aprendendo a lidar com isso. O treino, a academia, me movimentar foi uma das coisas que me deixaram com a cabeça no lugar e não me fizeram me perder mais ainda. Então é sobre isso que a gente vai falar hoje. E se você gosta desse tipo de vídeo, já não esquece de curtir, comentar, compartilhar com uma sua amiga que você precisa falar: vem aqui, assiste esse vídeo pra você entrar na rotina fitness e virar minha amiga de treino. Porque eu não tenho uma amiga de treino, gostaria de ter uma amiga de treino. Se vocês aí estão aptas, treinam na Ironberg e querem uma parceira de treino, me avisa. Porque eu não tenho amiga fitness, assim, super fitness. Então, vocês são minhas amigas fitness.
manda pra uma amiga sua que treina com você, que você quer que ela vire fitness também. Eu ia me trocar, me arrumar, tomar um banho pra gravar esse vídeo. Eu falei, mas gente, estou falando de hábitos que me fizeram amar a vida fitness barra saudável. Eu estou fitness. E já vou começar falando disso, que já é o primeiro tópico de todos. Não tá em uma ordem, tá? Eu só separei aqui os 5 e vou soltar os 5, mas não tá em ordem de prioridade. Vestir uma roupa que você se sinta bem, que você se sinta confortável. O que isso quer dizer? Às vezes, como o treino não é prioridade na nossa vida, a gente se veste de qualquer jeito, vai de qualquer jeito. E é isso, e na hora que tá treinando fica desconfortável, não se sente à vontade, dá um desânimo. Aí você fala assim, ai Audrey, mas aí você tá falando pra ser consumista e comprar vários looks de academia. Não, tô falando pra você se arrumar para ir treinar, você vestir uma roupa que você se sente confortável, já começa a mudar o seu mindset. Se você vai, se já não tá gostando, você ainda coloca uma roupa que você não se sente confortável, a experiência de menos 5 vai pra menos 10. Então, a partir do momento que você escolhe uma roupa que você está confortável nela, já é, você já começa ali no 10, entendeu? Na nota 10. Do menos 10 foi pra 10. Porque você vai fazer o treino sem ficar pensando no desconforto. Você vai se sentir segura se você tá com um top que segura, que sustenta bem. Se você tá com uma calcinha que... uma calça legging que não mostra calcinha. Se você sabe que você pode agachar, que você pode levantar a perna, fazer o que for e você está confortável. Eu já penso, no meu treino de superiores, eu gosto de ir de regata ao invés de camiseta. Porque eu sei que de camiseta eu vou ficar me incomodando quando eu fazer a elevação lateral. Eu também sei que se eu for com um cropped muito curto, a hora que eu fazer abdominal, a minha barriga ela vai dobrar e vai me incomodar. Não que você precise se incomodar com isso, tá? Longe de mim. Mas eu sei que são coisas que eu me incomodo. Vou fazer o aparelho, um aparelho de fazer abdominal, que se eu tiver de cropped, eu não vou me sentir confortável. Então eu já penso na roupa que eu vou treinar. Por isso que você precisa pensar no treino também que você vai fazer e não chegar lá e pensar na hora o que você vai fazer, que aí já vai ser o desânimo total, entendeu? Já falei dois tópicos em um aqui. Já pensa no treino que você vai fazer também. Não chega na academia e fala, putz, o que eu vou fazer agora? Sabe? Já se planeja. Roupa confortável. Primeiro tópico. Segundo hábito, você tirar ali 5 minutinhos pra você se arrumar. Parece besteira isso, mas passar uma maquiagem, você prender o seu cabelo, faz daquele momento um momento mais gostoso, mais leve, sabe? Você senta, você... Nem que, gente, 5, 2 minutinhos. Pinguinho, pinguinho em cada olho, corretivo, um blush. Isso se você se sente bem, tá? Porque se arrumar pra você pode ser só passar um protetor solar, desodorante, perfume e isso também é se arrumar, entendeu? Mas você fazer desse momento um momento prazeroso. Então, se arrumar para treinar faz ali o momento ser mais leve, pelo menos pra mim. Aí você fala, ah, Audrey, mas você treina 8 horas da manhã. Eu treino 5 horas da manhã, 4 horas da manhã, 6 horas da manhã. Bom, agora compartilhando minha experiência, quem acompanhou aqui o canal sabe. Voltando no tempo que eu trabalhava como CLT ou PJ, eu acordava de manhã e fazia isso em 2 minutos, 3 minutos. Então, nem que seja rapidinho, fazer desse momento uma coisa boa. Não só acordar de manhã toda remelenta, com o cabelo solto. Óbvio que tem dias que vai ser assim, tem dias que vai ser assim, porque a gente tem que fazer o que tem que ser feito. Ok, ok, não tô falando que tem que ser perfeito todos os dias. Eu estou falando de hábitos que vão te ajudar a amar a vida fitness, a deixar... essa vida saudável de uma forma mais leve pra você. E que ao longo do tempo eu fui construindo isso de gostar, entendeu? Não é do nada que você vai, ai, vou acordar, vou me maquiar, vou me arrumar, vou ir e vou amar. Não, não é assim, tá bom? Só pra deixar isso bem claro aqui pra vocês. Mas tira ali 2, 3 minutinhos pra você se arrumar pra ir treinar. Isso já vai ali te deixar mais, sabe, outros ares. É muito bom. Façam e depois vocês me contam. Hoje, inclusive, me maquiei com vocês de manhã. 5 minutinhos, um pinguinho em cada olho. Arrumei ali e é isso aqui que vocês estão vendo agora. Esse tópico agora é um dos meus preferidos. Entender que existem corpos reais. Que os corpos que a gente vê no Instagram, no TikTok, em todas as redes sociais, são corpos que são posados. Inclusive, digo isso do meu. Eu poso quando eu vou fazer uma foto, eu poso quando eu vou... quando eu sei que eu tô gravando, quando eu sei que eu tô fazendo alguma coisa. Corpos reais, relaxados, o músculo ele não fica contraído. Não sei se vocês sabem disso, tá? Então vou mostrar aqui pra vocês um exemplo. Acho que eu vou ter que abaixar a câmera. Meu braço sem estar flexionado. Meu braço flexionado, mostrando aqui pra vocês, fazendo força. Muda, né? Vou mostrar pra vocês agora uma outra coisa. Acho que vou lá no espelho. Um corpo posado, mostrando o look pra vocês. Top, calça, tal, fingindo que eu tô gravando. E eu estou. E agora um corpo normal, um corpo relaxado. Aqui. A barriga, ela fica solta, normal.
É um corpo normal, ó. Eu tenho celulite na minha barriga. Ó, virando aqui de lado pra vocês. Tipo, se eu sentar, a minha barriga vai dobrar. Se eu levantar, ela vai ficar assim. Entendeu? Eu estou com uma calça de cintura alta. Mas se eu abaixar, tem a minha barriga normal, ó. Uma barriga normal. Não tá, tipo, pra dentro, bonitinha, arrumar. Até assim, minha barriga tá parecendo... Como é que fala? É, estria não, celulite. Isso é normal, um corpo que não tá flexionado. Um corpo flexionado, um braço relaxado. A gordurinha aqui, ó. A gordurinha ali atrás. Só que óbvio que fazendo exercício, o braço fica bonitinho, né? Fica assim, durinho. Quando faz elevação lateral, tá bonitinho. Mas aí quando você relaxa, tá aqui, ó. Tá vendo? Corpos normais, ó. Barriga normal, quando eu sento ela dobra. Aqui. Realidades. Ó, meu corpo sem postura de longe. Um corpo normal. Barriga pra frente, a bunda não tá assim, ó. Ó, isso aqui é um corpo posado, né? Quando você vai tirar uma foto. Isso aqui é um corpo relaxado. Óbvio que minha bunda não vai estar aqui em cima. Esse é um músculo que pra mim é difícil de treinar. Então, ó, normal, uma bunda normal, entendeu? Uma bunda normal. Quando você arruma o ângulo, é outra coisa, né? Mas assim, é um normal. Aqui, ó, eu tenho as minhas bananinhas aqui embaixo. Tá vendo que fica até marcadinho? Ai, mas tal pessoa fitness não tem. Pode ter certeza que a pessoa fitness tem. É tudo pose, gente. É pose, é pose. Faço questão de mostrar aqui pra vocês que se um dia vocês me encontrarem pessoalmente, eu sou uma pessoa normal, com celulite na bunda, tenho celulite na barriga. Ao menos que eu esteja num dia que eu esteja mais sequinha, alguma coisa assim, a celulite na barriga ela não aparece tanto. Mas, pô, acabei de vir de um final de semana que eu comi um monte de carbo. É óbvio que eu vou estar mais inchada. Normal, natural. E eu sou uma pessoa que eu incho bastante também por conta do lipedema na perna. A partir do momento que você pensa, você tá vendo a influenciadora, você fala, pô, isso é um corpo posado, não preciso me sentir mal quando eu estiver treinando. Mesmo quem tá treinando, a pessoa posa. Ela está posando, treinando, ela tá pensando no melhor ângulo pra pegar o braço dela de um jeito, as costas dela de outro. É posado, tá bom? Ao menos que você tome hormônios ou alguma coisa assim, que aí você não vai ter problemas com celulite. Se você é uma pessoa normal, o seu corpo é um corpo normal. Então tenha isso como referência. Corpos posados estão sempre posados. O corpo real é a gente na realidade. Não se sinta mal por isso. Todo mundo tem celulite, estria e tudo mais. O combo completo. Quarto hábito que me fez amar mais ainda a vida fitness. Tô na dúvida se eu tô no terceiro ou no quarto, mas acho que é o quarto. Me sentir mais forte e disposta. Eu me sinto muito mais forte, muito mais disposta depois que eu comecei a treinar. Eu lembro que antes, na época que eu não treinava todos os dias, que eu não tinha o hábito de treinar, de me alimentar bem, eu não tinha disposição pra fazer as coisas. Eu acordava cansada, eu ia dormir cansada, mais cansada do que eu acordei. Eu vivia com dor nas costas na hora de dormir, dor nas costas quando eu levantava. Hoje em dia eu tenho dor nas costas pontualmente quando eu faço alguma coisa errada, né? Mas eu não sinto dor nas costas. Se eu paro de treinar, eu tenho duas hérnias de disco, pra vocês saberem. Elas doem. Se eu não estou treinando, elas doem. O que é um preconceito da galera que pensa, ah, se eu começar a treinar, a minha condromalácia vai doer, a minha hérnia de disco. Eu sempre acho que eu falo errado, tá? Não sei se é condromalácia. Na verdade, eu sempre esqueço se é condromalácia ou condromalácia. Eu acho que é condromalácia. Enfim, pra vocês saberem, eu tenho os dois, tanto no joelho quanto a hérnia nas costas. E aí a pessoa fica, ai, mas eu tenho, não posso. Pelo contrário, quando você treina, você fortalece, você está fortalecendo a região. Pega o professor da sua academia e fala, meu filho, eu tenho hérnia de disco, preciso fortalecer a minha lombar, o seu abdômen. O seu abdômen segura o seu tronco. Se você não tem um abdômen forte, você tem... Forte. Se você não tem um abdômen forte, você anda torto, entendeu? Então fala pra ele, ó, eu preciso fortalecer minha lombar, nunca treinei na vida. Qual exercício eu faço? Ele tem que te passar um exercício fácil pra você começar a fazer, entendeu? Então, a partir do momento que você começa a treinar, eu fico até ansiosa, você vai se sentir mais forte e mais disposto, você vai acordar com motivação, você vai acordar com força, mesmo que você não queira treinar, a partir do momento que você começa a treinar todos os dias e ter constância, vai entrar no automático o treino pra você. E você vai sentir a longo prazo a diferença da disposição e da força também. Você vai começar a ver que os pesos da academia estão ficando leves pra você. Que quando você vai no mercado pegar aquela sacola do chão, antes você sentia dor. Você não conseguia pegar. E hoje em dia você levanta duas e você vai de boa pro carro. Se você não tá pegando uma criança em cada sacola, né? Que nem eu e o Rodrigo a gente faz aqui em casa.
Mas de qualquer forma, você se sente muito mais forte. Força, disposição vão te fazer amar a vida fitness também. Quinto e último, mentalizar que você está treinando para sua saúde física e mental e para você se sentir bem. E que se você não fizer, ninguém vai fazer por você. A partir do momento que você foca que aquilo vai fazer um bem para a sua saúde mental e para a sua saúde física, não estou falando de estética, você começa a enxergar o treino e praticar atividade física e o cardio, a corrida, o que for, de uma outra forma. Como uma forma de transformar a sua vida, que é como eu transformei a minha, como eu estou transformando. Eu continuo todos os dias aprendendo cada dia mais sobre treino, sobre alimentação saudável. Não é que eu já sei tudo, mas é um processo de você gostar. E você não precisa amar aquilo, mas a partir do momento que você mentaliza, você vai fazer aquilo com constância, vai virar um hábito pra você. E com o tempo você vai aprender a gostar, você vai ver, entendeu? Mas mentalizar e saber que isso tá fazendo bem pra minha saúde física e mental me fez amar a vida fitness, a vida saudável. E eu sou a prova viva disso, porque eu falo aqui pra vocês, quem acompanhou os últimos vlogs aqui do canal, se você não acompanha o meu canal, eu compartilhei que eu tenho transtorno de ansiedade, passei por uma crise recente. E se eu não fosse uma pessoa que já treinasse, já fizesse cardio e tudo mais, eu não sei onde eu estaria agora, porque eu teria me perdido completamente. Eu não tinha fome, eu não tinha vontade de fazer nada. Eu só liguei no automático. O dia que você precisar ligar no automático, você vai treinar e você vai fazer o cardio, porque você sabe que aquilo vai fazer bem pra sua saúde física e mental. Porque você não vai ter ânimo, vontade. Eu não tinha vontade de fazer nada. Então eu falo que o treino e o cardio foram uma das coisas que me salvaram, assim, que me deixaram com a minha cabeça no lugar. Uma das, tá? Eu já falei, já contei aqui outras coisas que me fizeram. Inclusive, Deus foi, assim, prioritário na minha vida, mas agora a gente tá falando de outra coisa. O cardio e o treino eram momentos que eu esquecia o resto e eu conseguia focar no treino. Mesmo que eu estivesse ansiosa, com meu coração a 200, fazendo um exercício leve, eu estava treinando meu corpo, me movimentando, tirando a minha cabeça da ansiedade. Eu fico até ansiosa falando disso. Então, mentaliza que você precisa disso pra você envelhecer com saúde. Pra você criar o hábito agora, nunca é tarde pra você começar, comece. Começa a fazer isso virar um hábito hoje, começa a treinar hoje. Não dá desculpa, ai, amanhã eu começo. Mano, vai hoje. Depois que você assistir esse vídeo, planeje um horário que você não esteja trabalhando e vai. Porque a gente, uma hora pra ficar no celular a gente tem, mas uma hora pra treinar a gente não tem. Parecendo uma mãe falando brava aqui com vocês. Mas, né, é questão de só você parar pra pensar um pouco e organizar melhor a sua agenda. Até hoje eu tô tentando convencer os meus pais de começarem a treinar. É muito difícil, meus pais já têm 60, meu pai tem 67 e a minha mãe tem 61, 62, 61. Enfim, acho que é 61. Mãe, me perdoa. Mas pra vocês verem, é muito difícil de fazer a pessoa começar a treinar quando ela já tá mais velha. Meus pais já entraram na terceira idade, eu estou tentando convencer eles, porque eles estão fazendo alimentação saudável, dieta direitinho, e o treino é uma coisa que eles não conseguem. A alimentação eles conseguem, o treino não. Ele não precisa treinar 7 dias da semana, nem 6. Começa 2, ou 1, pelo menos 1. Porque você treinando 1, eu falo que é um efeito cascata, é um hábito que vai gerar outros hábitos bons. Então, começando a treinar um dia, no dia seguinte você vai falar, pô, me senti mó bem, dormi melhor, que isso é uma coisa importante. Acordei super bem, mó motivado, vou treinar hoje de novo. Vai ser uma consequência você aumentando a quantidade de vezes na semana, porque você vai se sentir bem. E eu sou a prova viva disso, tô falando aqui pra vocês. Eu precisei, e se eu não tivesse ligado no automático e eu não tivesse treinado, eu não sei onde eu estaria agora, tá bom? Foca na saúde física e mental. E cara, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Separei aqui 5 hábitos que transformaram minha vida, me fizeram amar a vida fitness. Espero que tenha ajudado vocês de alguma forma. Compartilhe esse vídeo com a sua amiga, com o seu amigo que tá precisando entrar nesse mundo de vida saudável pra mudar o mindset dele. Porque a gente tem que mudar o mindset. Tem muita gente que tem preconceito. Ah, quem vai na academia, quem quer se achar, quem vai fazer musculação, quem quer aparecer, quem quer... Gente, tira isso da cabeça de vocês. A gente precisa entender que tem que tirar esse preconceito da cabeça das pessoas de fitness, de vida saudável, de... Enfim, isso já tem melhorado muito, né? Eu estou aqui pra ajudar a transformar a cabecinha de vocês. Então compartilha esse vídeo com quem você sabe que precisa ouvir, com seu pai, com a sua mãe, entendeu? Que eu dei o exemplo dos meus pais aqui. Não se esquece que eu vou deixar aqui na descrição o link da GoCase pra vocês comprarem ali. Já incentivar os amigos de vocês a começarem a vida fitness. Já pega ali a garrafinha, o copo térmico, a bolsa, tudo, o kit completo. Personalize e presenteie a pessoa. Fala, ó, tá aqui, ó, pra você começar, tá bom? E usando sempre o meu cupom Audrey, que ainda garante mais desconto.
e frete grátis. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Tô muito feliz de trazer esses temas relacionados à saúde física e mental. Comenta aqui embaixo o que vocês gostariam de ver a gente batendo papo, conversando. Eu amo trazer 5 hábitos, 3 hábitos, 4 hábitos, porque fica fácil e eu sempre pego os mais importantes. Então comenta aqui o que vocês querem ver no canal, tá bom? É isso. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.